Aqui para mais um vídeo, e hoje, galera, nós estamos aqui para mais um vídeo de esconde-esconde com disfarce, meus queridos. Eu sei que muita gente gosta, então, gente, quem gosta de muito esconde-esconde com disfarce, tem que deixar muito like, tá bom? Aproveita, se inscreve no canal se você não é inscrito, ativa o sininho, todas essas coisas que é extremamente importante, e também vai estar passando o card, mano. Para você que curte mesmo, nós fizemos aí um esconde-esconde de obsidian, mano. Nossa, disfarce de obsidian foi louco o negócio. Esse aqui eu acho que vai ser um pouquinho mais difícil, porque, ó, mostra aqui quem tá com a skin aqui, mano. Quem tá com a skin? Fica aqui na parede. Fica aqui na parede, fica na parede. Vai na parede, cadê? Aí. Ah, Totalmente. É, então. É aí que complica a situação, tá ligado? Então o que, que a gente vai fazer, meus queridos? Vamos aqui, sortear daquele jeito, eu serei escondedor. Ferrou, vai explodir! Não! Voltamos. Teve um pequeno problema aqui, explodiu tudo. Negócio foi feio, negócio foi feio, negócio foi feio. A culpa foi toda minha. Nossa, me afetou a explosão. O negócio foi feio, gente. Mas ó, vamos lá agora tirar os times e eu serei escondedor, graças a Deus. Vai. Eu, Kiki! Já vai, né, Kiki? Já vai, né, gente? Ah, peraí. Tem que pegar os itens, ó. Meu queridão, ó, esse aqui vai ser um pouquinho mais difícil da gente conseguir pegar as paradas, tá ligado? Porque o que acontece, mano? Meio que essa skin, ela não coisa tanto, entendeu? Ela não muda tanto a pessoa. Coloca a skin da Name Off aí, meu parceirão. Relaxa, eu só tava testando vocês. Sabemos bastante. Se der um tapa que eu quebro a TNT. O Name Off, onde que tá, mano? É, então, ó, vamos fazer o seguinte, já que com tapa quebra a TNT, sem se bater, por favor. Sistema de afeto. Ficou o Name Off. Acho que já tá, não. Ah, não, tá, não. Tô vendo seu nick. Putz, aí, agora foi. Boa. Ai, pilantra, quase derrubou. Da Game Mode 2 pra geral é alguém, ó, aí não quebra bloco. E é. É verdade, cuz, hein. Da Game Mode 2 pra geral é alguém. Pronto. Aí, salvou, salvou. Obrigado, Alexei. De nada, mano. É isso aí, mano. Ai, mano, me deu a segunda vez. Cadê? Onde é que eu vou, velho? Tô perdido nesse tá, aqui. Eu já tô meio que escondidaço aqui, mais ou menos, entendeu? Kiki, quando você sair, você avisa a gente pra eu conseguir contar o tempo, fechou? Que coisa, hein? Caraca. Ô, esse negócio de derrubar não pode não, né, gente? Sai daqui, mano. Quem é que tá aqui comigo? Pode sair. Quem é esse cocudo aqui? Ah, cocudo. Eita, meu Deus do céu. Olha lá, Alex aí. Ô, Cole, olha aqui, se liga. Cole, manda um tel pra mim, onde você tá? Não! Esconde. Mano, tem risco, posso sair da minha frente. Vocês estão tirando... Já foi. Saiu, não avisou. O Gabriel já foi. É, o Kiki tá mutado. O Kiki tá mutado. Boa, Kiki, desmuta. Tá de sacanagem que eu tava mutado esse tempo todo, mano. Ah, então vou descontar aí 30 segundos seu, tá bom? 30 segundos foi descontado. Oi? É você aqui? É eu que tô aqui, ó. Tô pulando aqui, ó. Mano, sai todo mundo daqui. Pode bater, não é eu. O Alexei tá deitado. Olha, pode derrubar, não é eu. Gente, eu vi um sobrecelhudo de longe. Eu tô vendo as suas orelhas banana aí. Ó, tu não fala dela, não. Eu, na moral, não tô com o couve aí. Ele vê que eu tô deitado, vem aqui e pisa na minha cabeça. Não véio. Fui eu, besta. O cara pisou no meu corpo e saiu. Cadê o Kiki? Cadê o Kiki, mano? Tá vindo, Cou? O bichão sumiu. Ah, não, tá ali. Tá vindo? Vem, Kiki, vem! Pega! Caiu, falei. Oh, tem outro com uma coxinha de galinha nas costas. Gente, ele passou do meu lado. Ah, tá bugado. Eu tô com a asa nas costas, mano. O Noah tava com uma coxa de galinha nas costas. Já tive coisa aí. Não pode comer o back-item, Kikão. Gente, estou falando muito em cima do outro, eu não tô conseguindo ver o que tá acontecendo. Calma. Pau, nós criamos cânico. Gente, eu estou preocupado porque o Kiki desapareceu. Já foi de vez, Noah. O Noah já foi? Quem já foi também? Já. Noah e Gabriel já foi. Ó, já se passaram 1 minuto e meio do seu tempo, tá, o Kiki?
É quanto tempo que eu tenho? 3 minutos. Agora a gente tá dando 3 minutos pra cada um tentar encontrar aqui as pessoas. Então eu tô bem de boa aqui. Conforme mano, a beleza das pessoas, né, alguém, pô? Vai aumentando o tempo. Um filho da mãe me derrubou, velho. Filho da mãe, eu quero saber quem foi. Eu vou descobrir. Esse foi o Alexi, hein? Não fui eu, não. Deve ter sido ele mesmo, Alex é pilantra. Eu tava por doce, ô coisa. Eu tava do lado do Noah. Doce? É um monte de coisa ainda, coisa. É um monte de coisa, co. Ai, meu Deus. Tiroso, nem de você tava. Não é coisa, é animal, gente. Co é vaca, ô. Noah, vai deixar eu falar a verdade. Vai, ô Dumbo. Ah, é mentira, é mentira, é mentira. Ai, meu Deus. Esse Giano é contra pra vocês. A gente tava gravando o vídeo ali, né? Aí eu acho que filho da mãe! Filho da mãe! Melhor dia foi de vez, galera! Nossa, o Oreiudo, ele deve ter um radar na orelha, mano. Pelo amor de Deus. Olha aí, ó ali meu palito ali, olha meu palito ali. Como é que você sabe? Como é que você tá com o palito na mão? Olha que sei! Seguir ele pra cima. Dá TP pra mim. Tô de olho aqui, tô de olho em todo mundo. Vem aqui, dá TP pra mim, Cole. Vai. De quem que ele tá correndo atrás? Quem é que é esse que tá correndo? É o que sei? Eu! Esse bichinho é rápido pra caramba, né, mano? Ele tava com a velocidade, né, fiote? Aê, acabou o tempo. Ih, peguei, já te pegado dele. Mano, olha onde o Kisei tá. O Kisei, você sabe que aí tá na cara que você tá aí, né? Tipo, olha o isso. O Static escondeu muito bem, mano. O Static é um gênio, velho. Mano, onde que ele tava? Você nunca ia achar ele ali. Ninguém sabe. Muito bom. Ó, o primeiro a ser encontrado foi o Gabriel. Isso significa que agora Gabriel será o novo procurador, tá bom, Gabriel? Então se vira aí, meu querido. Chorar, velho. Problema é seu. Game Mod 2 é o quê? Adventure. Caraca, cadê todo mundo, mano? Tô vendo ninguém. Ah lá, colocaram efeito em mim, mano. Não é possível. É, botaram em mim também, ô idiota. Dá effect clear. Eu não coloquei ainda, não, ô gente. Não, foi alguém que tacou um negócio na gente. Velocidade. Foi lá em cima. Quando eu sair, eu vou avisar. Pronto. Tá, meu Deus, quem brotou aqui do meu lado e me bateu do nada? Fui eu sem querer, não sabia quem era. Ainda significa que se você não sabe a pessoa, você vai bater nela. Gente, ótimo. Ô, sacanagem isso aí, Cole. Gabriel vai ter vantagem. Ele sabe voar, velho. Não, ele vai ter visão aérea. Ah, não curti não, mano. Tá, Gabriel, não deixa eu falar que você tem cabeça de balão. Ok, que nem eu. Tem uma observação diferente lá de cima. Eu não falei nada disso não, Cole. Você que tá ensinando as coisas erradas. Ô, Gabriel, ó, é o seguinte. Gabriel, minha vida é quando você sair, tá, meu querido? Saí agora, Cole. Tá, meu Deus! Então, Já vi agora. Gente, eu volto. Ó, eu tô no lugar. Dá nem minion aí, Gabrielzão. Eu tô no lugar que eu acho que é bom. Eu acho que esse lugar aqui que eu tô é bom. Eu acho. Gabriel vai dar cabeçada de todo mundo, tem que sair de perto. Ferrou! O que vai dar orelhada? Eu dou orelhada, confio do seu best. Gabriel! Eu tô com efeito de poção, gente. É só pra saber mesmo. Dá pra mim. Mano, eu tô escutando os barulhos de tapa. É vocês que estão se batendo em si mesmo, é isso? Ô, tá nem off, rapaziada. Tá com espada aí, galera. Todo mundo de mim. Tem alguém com coisa nas costas, viu? Tá entregando. Eita, o pior é isso, mano. A TNT ainda consegue dar uma camuflada, mas se você tiver algum item nas costas, mano, não dá. Ô, só tirar da hotbar. Seria legal todo mundo tirar. Olha a chuva! É mentira! Oh, é uma vaca! Isso aí também é mentira. É verdade. É porque eu ainda não soltei o novo apelido do Alexei, né, Kisei? Tem novo? O quê? Stixei, não era? Não é isso. Eu sei também. Pode ser agora. Fica aí me chamando de vaca, sem necessidade. Eita, meu Deus. Não, gente, é uma coisa que é desde 2016 que me chamam de vaca. Eu acho isso uma falta de educação. Mano, isso aqui é alguém. Eu também, né? Eu acho uma isso aqui é alguém, velho. Não, né, Gabriel? Ai! Como assim, mano? Como que o Gabriel me encontrou? Eu fiquei olhando pra você, é alguém? Nossa, mas deu enganada, não deu? Eu fiquei olhando ali um tempão. Ah, eu não vi, mano. Eu tava tentando olhar pro lado. É porque não dava pra olhar pra cima. Deixa eu ver, ó. Quem é esse aqui que tá lá em cima fazendo parkour? Eita, matou! Matou! Não, mágico! Conta a TP pra mim, ô, Kiki, o radar da orelha não funfou, não. Ai, ai, ai! Conta a TP pra mim. É que ele deu cabeçada, né? Lá de baixo, consegue. Vai pegar. Ih, só vou dar TP no static pra ver onde é que ele tá. Ele já foi, também. Ah, não, Andy. Só? Ou Alexei também? Static, que você não vê. Só o Static. Falta eu, Alexei. Oxi, ninguém mexeu? É o Noah, falta o Noah, só o Noah. Foi. Falta o Noah. Deixa eu dar TP no Noah. Quanto tempo aí, come? Conte. Falta ele, Static, também, o Alexei. Tirou que. Sei o que. Ô, Noah, esse lugar aí é facílimo da pessoa te achar olha aqui, tipo... o pior. Oxi, mas ele passou por aqui 3 vezes e não baixou? Tá muito na cara, mano. Ele deu um pulo em cima de mim e não me viu.
Cadê que sei? Você tá brincando, Alex. É vindo, ele passa por aí. Seu ceguinho. Quantos segundos? Falta 20 segundos pra acabar o seu tempo. No 10 eu saio correndo. Vai ganhar easy. Eita. Galera, seu ceguinho, gente. 10 segundos? No 10 eu saio correndo. Quanto corre? Vai agora. 10, 9, Gabriel, olha pra trás, 8, olha pra trás, Gabriel. 7, não, não vou matar 6, meu amigo, não. 5, 4, 3, 2, 1, acabou! GG, rapaziada. Ô, eu vou falar pra vocês, eu pensei que seria mais fácil de encontrar, mas aparentemente não é tão fácil assim, mano. Então, ó, vamos lá, o próximo agora é quem? Quem foi encontrado primeiro? Foi o Sairão. E aí, Sairão! Sairão, galera, voltou, olha só, esqueci de lembrar vocês. Voltou o Sairão. Engraçado que ele não fala nada, né, o Cyrus? Até, meu Deus do céu. Vai, vambora. Ele só mergulha. Hã? É o quê? Não, nada. Eles... Eu prefiro não falar nada não, mano. Alex, você tá com as piadas. Ô, Gabriel, nem me afeio, só mergulha. Ih, foi mal, perdão. Ô, já tô indo, hein? Que é isso? Não, avisa quando você sair. Quem que foi? Sim. Alex, se eu te falar, não fui eu, entendeu? Não fui eu. Mano, que cocô esse lugar, eu fiz mal parkour à toa. Mano, para de me bater! Gente, para de se bater, a gente tem que se ajudar, a gente tem que vencer. Vamos, do procurador. Deixa quieto. Mano, olha lá, velho, bateu em mim. Ele bateu aqui, ó. Idiota. Não vou falar nada. Não fala nada pra você, fica derrubando. Cyrus, quando você sair, você avisa, Cyrus. Beleza. Aí, ele pulou aqui. Agora. Quem é aqui, mano? Acho que ele saiu sem pegar os itens, coitado, Sairon. Mano, eu vou ficar Não! Oh, não é pra bater, o cara fala ali, me bate. Mano, não acredito nisso, não. Aí, pronto. Já saiu! Ai, ferrou! Tá, vamos lá. Eu tô escondido aqui no lugar que eu acredito que seja bom. Meu Deus do céu. Então, o seu tempo está começando a contar a partir de agora, Cyrus. Ah, não, Sairão. Relaxa. Vamos ver. O Cyrus é meio lerdo. Não sei não se o Cyrus vai encontrar alguém. Aquele modzinho que fica dando tchau. É tchau pro Cyrus. Ai, caramba. É tchau pro Cyrus. É, alguém caiu, né? Cala a boca, Cole! Foi o Noah. Pedra, você viu com o plato? Nossa! Não! Eita! Ele viu os sabes views dele, já era também. Vou pegar. Ai, mano, droga. Demorando o cara inteiro nisso. Eu tive que voltar pro spawn, velho, pra pegar stick. Qual foi, Kiki? Calma. Meu Deus do céu, mano. Oxe, quem é o idiota que tá deitado? Ai, tá vindo. Aê, Zaden já foi. Mano, Ah, eu não comovi que nem um ninja aqui agora. Mano, o negócio foi louco. Cola aí, Sairão. Aí, Cole, manda no tel que você tá, Cole. Manda no tel. Cala a boca, mano. Manda no tel o quê, menino? Onde você tá, Apple aí também? Deus me livre. Isso aí. Sério, desistiu. Desisto. Nossa, tá vendo só o coco do Cole passando correndo ali, ó. Cala a boca. Olha como vai. Ah, eu vou ficar parado, não. Eu não gosto de ficar parado. Eu vou andar na cama. É mais divertido. Cadê o Cyrus? Cadê o Cyrus? Tô aqui, relaxa. E aí, mano, beleza? Sobe aí, não, rapidão. Cyrus! Calma. Os caras tão brincando com a cara dele, velho. Cyrus! Que isso? Os caras caindo. Ferrou. Tá todo mundo andando pelo mapa, velho. Como que você não encontrou ninguém, ô Cyrus? Quem tá correndo? Aê! Matou o Alex! Bem feito, tá vendo aí, Alex? Que me derrubou lá de cima, Cole. Aí é mancado. Ó, tão quebrando o mapa. Eu tô vendo. Sem querer, eu trouxa. É Game Mod 2 aí, ô Noah. É. Ai, meu Deus, tá ali. Cyrus, aqui, ó. Na frente, Cyrus. Ah, quem é o pilantrão que me bateu aqui, velho? Cyrus, aqui, ó. Eu não fui. Como que eu vou chegar aí, pelo amor de Gabriel, Deus? Gabriel, hoje aqui, eu tô vindo. Como é que eu vou chegar aí? Pulei errado. Brinca. Quanto tempo, Cole? Quanto tempo? Nem percebi. Aí nossa, agora tem embaixo. 30 segundos. Mas tá todo mundo aqui embaixo, mano. Isso não tá vendo. Não, 40, né? 30 segundos, não. 40. 30 ou 40. Ô, tem um aqui, ó. Oxi, tô um susto, velho. Ô, Sérgio, vai de novo, hein, galera. Ele pegou alguém. Nossa, o cara vai te derrubar aí, Sérgio. Mentira. Ele pegou ninguém, não. Ele não pegou ninguém. Ele não pegou ninguém. Gente, o troféu de ruim... Foi tirado do Cole. Ô, louco, Cyrus. Valeu, tem que tirar o troféu de Rui de você, que você sabe que você é o pior de todos aqui nos minigames, né, Kiki? Tudo nossa bem, senhora. Pra quem não sabe, gente, o Kiki eles acham bonzão, mas comenta aí se ele é bom mesmo. Não, porque...
Mas eu não sou igual você, Corvo. Eu vou passar sua fama. Vou passar sua fama de ruim aqui e todo mundo vai ficar sabendo. Me perdi! acabou o tempo, sabe? Eu sério de deu um olhar nele, velho. Já era, acabou o tempo. Pelo amor de Deus, gente. Eita, tem alguém morrendo aí. Ah! É do Moro. Tá, ó, vamos fazer o seguinte. Agora é minha vez de procurar. Ganhamos, rapaziada. Então eu quero procurar. Agora eu quero ir. Não, deixa eu. Eu quero ir. Agora eu quero ir o negócio. Vai, com choque é pô, então, vem. Joga em pô, vai. O que vai aqui? Os bonecos do Minecraft não tem dedo, Alexei. Mas tem papel. Mas tem pedra, papel e tesoura no Minecraft. Tem tesoura. Né, Alexei? Ai, nossa. Oh, vai, gente, tô descendo aqui, ó. Se vocês cuidarem. Cara, eu nem off e a skin. É porque Alexei só tem um, né? É porque Alexei só tem um, né? Muito obrigado por lembrar disso aí. As piadas idiotas do Alexei. Tô descendo, vou matar já! Vai matar nada, você é ruim. Não! Jogou! Eu já ia matar mesmo. Quando eu chamo você de ruim, você reclama, né? Agora quando os caras chamam. Quem é ruim, gente? Porque você é ruim, ele não quer... Mano, o Basile é ruim mesmo. Nossa, vai deixar aí, ô... Aê, olha o farol, chegou, deixa eu contar o tempo a partir de agora. Ok, vamos lá. Tô derrubando aqui. Como você achou de passar por mim agora? Eu nem vi você, você foi tão insignificante que foi imperceptível. Você está me tratando como se eu fosse uma anta. Eu sei que eu não vi. E o Gabriel fica zoando eu, falando que eu não vi. É brincadeira. Eu acho que você é uma pessoa muito boa. Eu também estou brincando, Gabriel. Fique tranquilo. Deixa eu ver. Mano, o problema é que, querendo ou não, isso daqui meio que buga. Aqui, como mata aqui, ó. Deixa você matar, ó. Pronto. Ué, por que? Coach, chamou de ruim na caruda. Importante é que eu bati. Estágio que tinha se escondido num lugar muito bom naquela hora, que eu vou até lá só pra dar uma olhada. Eu tô escondido num lugar muito mais bom, Mano, o problema é que o More Players dá pra você deitar, velho. Aí é complicado pra tirar o More Players. Olha pra cima, tem alguém dando tchau pra você, velho. Tem um cara dando tchau. Olha lá pra cima, olha em cima. Tudo bom? Matou. Mano, quem é a anta que vai ficar lá em cima dando tchau, velho? Quem é a anta? Só o Daylin pra perder pro povo, velho. Achei que dava pra fazer certinho, mano. Deixa eu olhar daqui, mano. Ah, você. Olha lá! Por aquele não dava pra ver! Caraca, tá todo mundo ali! Como é que sobe ali? Embaixo de você. Com o pé. Embaixo, com a boca. Embaixo. O Gabriel não morreu? O que tá falando? Mano, não dá pra ver, velho. Tá bugando minha mente. Ah, dei ferrando, velho. Boa. Mentira que você não viu, velho. Você é muito ruim, Cole. É sério. Eu tô preocupado aqui com esse negócio aqui, gente, ó. Tô preocupado aqui, ó. Entendi. Cagou pra você, né? Vai, rapaziada, corre, rapaziada. Corre. Calma, tive uma ideia. Mano, eu caí, velho. Vai, Coco, caiu ali, ó. Olha que você. Um caiu. Um caiu, tá subindo lá um negócio novo, ó. Naquela lá onde você matou. Mano, não dá pra ver, velho. Eu não sei se eu sou daltônico, eu não sei o que acontece. Minha mente tá bugada. Aí, sobe na escada de corte. Lá atrás de você, sobe ali. Essa aqui? Essa aí mesmo. Tem um cara ali em cima, ó. Escondidinho. Só aí pra frente, ali, ó. Achei. Ô, narrador. Pô, não sabia que tinha o modo drone ativado aqui, mano. Agora tem. O Cole não viu o estático. Eu vi, mas é porque eu quero que você. Mas eu tava ali sempre, Cole. Você passou ali por cima, ficou ali 3 anos e não me viu. Quanto tempo, Cole? Relaxa, tem tempo ainda. Virou pega-pega. Vale, mano, eu tô errando. Tô errando os pulos, véi. É o Alexei, velho, que tá correndo? É, acho que é. O Zoom tá focado no Alexei lá, ó. Sai daqui, teu velho. Até mais, Alexei. Te assustei, mano. O Static que tava lá em cima, ó. Deixa eu ver o tempo. Ah, acabou. Em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Você é muito ruim, velho. Acabou-se o que era doce. Pelo amor de Deus. Acabou o que era doce. Mas, gente, essa aqui foi a última, tá bom? Porque já deu um bom tempo aqui de vídeo e tal. Agora eu. Galera, comentem aí qual é o próximo, né? O próximo disfarce que vocês querem que a gente faça, tá? Que é extremamente importante, mano. Porque daí a gente fica sabendo, tá? Fala aí, porque tem blocos que bugam e tem blocos que não bugam tanto. Esse aqui não buga tanto, ó. Eu vou parar aqui pra colocar pra vocês verem, ó. Vou tirar aqui tudo e tal, ó.
Mano, esse daqui, tipo, dá pra ver, tá ligado? Dá pra ver. Dá uma bugadinha assim na mente, mas dá pra ver o negócio. Porém, não é como o da Obsidia, por exemplo. O da Obsidia o negócio foi tenso. O que é que todo mundo tá aqui? Todo mundo quer dar um abraço, cara. Não consegui nem mandar o... Valeu, cuzão. Mas é isso, queridos. Vamos pra turma. Farol, voltando pra turma. Valeu, falou. E eu fui.